dianteira, segundo a parte traseira de uso exclusivo feminino. Agradecemos sua presença e pretendemos proporcionar-lhes uma excelente viagem. Obrigada. Dear passengers, our flight time to Brasilia will be about 1 hour and 15 minutes. We remind you that for you to smoke on board and the lavatories are equipped with smoke detectors. Please keep your seatbelts fastened while seated. There are 3 lavatories in the aircraft, one in the front and 2 in the rear area. One of them is for ladies use only. Thank you. O Smiles ficou maior. O programa Smiles da Varig agora também é da Gol. Você que é cliente Varig, ao se recadastrar no Smiles, terá à disposição a malha aérea da Gol. E você que é cliente Gol contará com Smiles para suas viagens. Acesse smiles.com.br e cadastre-se. Ou se você já é participante do maior programa de milhagem da América Latina, recadastre-se já. E Smiles, agora você tem mais motivos para sorrir.